acordou, meninas, já arrumei aqui o cabelo dela, fiz um coque, coloquei um lacinho. Troquei aqui a roupinha dela, ó, coloquei uma bermudinha mais fresquinha. Tá toda faceira que dormiu até tarde, né, filha? É, vem com a mãe, vem. Vamos lá tomar café da manhã. Isso, vem, vem. Ui! Vamos fazer um leitinho. E vocês viram que eu lavei a louça, né, de ontem até da hora que eu lavei, ó, já escorreu tudo, tá bem sequinho. E aqui tirei o frango pra eu poder fazer e vou fazer coxinha hoje. Ontem à noite fiz bife, então uma hora bife, uma hora frango, uma hora... A gente vai mesclando aí, né? Então já separei agora, já deve estar bem descongelado da hora que eu acordei pra agora. Fiz um leitinho com Toddy pra Isabela e aqui é gelado, né, Toddy, Nescau, enfim, eu usei o que eu comprei, tá bom? Que é o chocolate das três corações. Daí coloquei aqui pra ela com leite geladinho, que é o que ela gosta. E nesse pratinho aqui, que inclusive é o que eu peguei lá na casa da minha mãe, eu vou colocar a bolachinha pra ela. Então aqui, meninas, ó, separei as coisinhas pro café da manhã dela. Separei duas bisnaguinhas, que é essa daqui, ó, da Panko. Ela é bem gostosinha. Bolacha de água e sal, que ela gosta também, ó. Então já passei aqui. Agora ela vai tomar o café da manhã dela. Oi, meninas! Deixa eu virar aqui pra poder dar bom dia olhando pra vocês, né? Porque já comecei aí meu dia, Isabela tá ali tomando o café da manhã dela. Daqui a pouco já também começa o nosso almoço. Não sei se hoje eu vou ter que ir lá no centro pagar conta. Eu ainda vou ver, mas se for aí eu gravo tudo certinho pra vocês, tá bom? Já comecei a separar as coisas pra poder fazer nosso almoço. E, gente, na hora que eu arrumei a cama... Eu devia ter gravado pra vocês, Isabela, antes de eu trocar ela, nem tinha me preparado nem nada pra poder gravar nessa hora, só na hora que eu brinquei com ela ali, que eu sempre, quando ela acorda, eu dou mamar no peito antes de dar café da manhã pra ela, né, e ela ajudou a arrumar a cama e foi tão fofinho, sabe, devia ter compartilhado esse momento aí com vocês, mas enfim. Então agora eu vou compartilhar tudo certinho com vocês. Eu levantei, lavei a louça, tomei café da manhã com meu marido antes dele trabalhar. Coloquei roupa na máquina, então daqui a pouco eu vou estender também. E é isso, vou começar o almoço também. Ontem à noite acabou que eu sujei o meu fogão de feijão na hora que eu fui tirar o jantar. Então eu vou ter que passar um pano no fogão aí também, tá bom? O chão não vou me preocupar, que eu passei pano. E é isso, vou compartilhando aí tudo do meu dia pra vocês. Já deixa o like aqui pra ajudar o crescimento do canal. E comenta alguma coisa aqui também pra ajudar aí na divulgação dos vídeos. Então é isso, amores, bora lá! Deixa eu comentar aqui com vocês, que talvez vocês vão perceber ali na introdução do vídeo, né? O painel da minha geladeira, essa menorzinha, ele tá com problema, ele tá desregulado, ele fica apitando. Tem horas que ele para e fica tranquilo, mas... Ele fica apitando, assim, e oscilando aqui no painel. A gente já chamou o rapaz pra dar uma olhadinha nela. E tá vendo? Ela fica, assim, oscilando. Ela tá funcionando normalmente, tá? Não fica desregulando a temperatura. Eu acho que é o problema aqui. Porque ali dentro, naquela parte na lateral onde a gente regula, tá super normal. É só o painel mesmo que tá assim, tá bom? Daí só aí pra comentar com vocês. Então, meninas, eu vou fazer o nosso almoço, né, já vou iniciar aqui, daqui a pouco marido e o tio chegam pra almoçar. Isabela tá ali na cadeirinha, já saiu, já brincou, já passou um tempinho desde que eu falei com vocês, mas enfim, vou fazer nosso almoço. O frango já descongelou e são coxinhas da Asa, olha só. Eu ia fazer, se tivesse batata lavada, inglesa, acho que esse é o nome, né, eu ia fazer refogadinha com cenoura, sabe, fritinho com cenoura e, enfim, com molhinho, mas como eu não tenho, eu vou temperar pra poder fazer fritinha mesmo. Então já curti o tempero, depois que eu cortar aqui o chuchu, que eu também vou fazer, aqui tem três chuchus. E daí vou cortar eles em cubinhos e fazer refogado com salsinha. Nossa, eu amo dessa forma. Mas enfim. Então o frango, meninas, eu vou temperar ele com tempero baiano, vou colocar um pouquinho de pimenta do reino, que eu gosto de estar colocando, açafrão, vinagre, que eu tô sem limão, e sal, né? Daí eu vou deixar curtindo no tempero até eu terminar aqui o chuchu.
estender, meninas, a roupa que tava na máquina do tio, vocês viram ali, né? Tô colocando uma água geladinha aqui pra Isabela, que ela pediu. Também já dei a vitamina dela, que acabou que bem de manhãzinho eu não dei, né? Então, dei agora. Ela pede água geladinha, geladinha. Tô esperando o Marcos pra gente poder almoçar, a comida já tá toda ok, arroz, feijão. Já tinha, só mostrei pra vocês aí o frango e o chuchuzinho. Que eu fiz agora pra gente e eu gosto bastante de fazer chuchu. E aqueles ali que eu tinha, já tava em tempo de fazer. Então já aproveitei e fiz agora. Então de loucinha vai ter só agora do almoço. Isso daqui eu tava mexendo feijão, que eu lavei e já deixei aqui pra colocar os talheres em cima. E olha como é que tá essas nuvens. Parecem nuvens de algodão. Olha só esse céu. Como é que tá? Que bonito. Falta 10 minutos mais ou menos, o Marco chega, daí a gente almoça. Daí depois que a gente almoçar, vou me arrumar com a Isabela pra gente poder ir lá no mercado. Oi meninas, bom, acabei de nos arrumar. Já fui lá no João falar um pouquinho com ele e agora eu tô saindo lá. Tenho que ir na farmácia, vou comprar a vitamina pra Isabela, que a dela já tá bem no finalzinho, vou pagar a conta. E é isso, vou resolver as coisas que eu tenho, vou levar vocês com a gente. Isabela tá ali na cadeirinha, dá tchau pras tias, fala oi! Lindona da mãe. Então é isso, meninas. Agora eu vou lá resolver então essas coisas que eu falei pra vocês e eu vou levar vocês com a gente. Isabela tá faceira que viu o cavalo ali, ó. Um cavalo ali. É, filha. Vamos lá. Cavalo. Ó o cavalo, filha. Bonito, né? Isso, é bonito. É? Ele é bonitão? Ele é bonitão. Meninas, tá tão sol que eu nem tô olhando certinho o que eu tô gravando. Mas enfim. Então tô indo lá pagar a conta. Já peguei ali certinho. E vou passar agora na farmácia. E é isso. Eu ia no mercado, mas não vou hoje, não. Só vou pagar essa conta mesmo, que é prioridade. E no fim, voltar pra cá. Só quando a Isabela no colo, que tá sol, tadinha. Apesar que já é fim de tarde, né? Mas enfim. Sol é quente. Até pra gente poder andar mais rápido. Meninas, eu já paguei as contas. Vim aqui no carro e tô colocando aqui, ó, um curativo no dodói da Isabela. Aqui atrás do pezinho. E ela adora curativo. Então, o que que eu comprei lá? Só foi o curativo... Segura, amor. E a vitamina da Isabela, que eu já vou mostrar pra vocês, tá bom? Então agora, aqui, filha, ó. Vou aproveitar. Eu comprei uma caixinha com 40. Depois eu mostro. Vou colocar aqui atrás do pezinho dela, que machucou. E que ela adora um curativo, né? Vou colocar o lixo dentro da sacola aqui, senão o marido já cisma, né, filha? Com sujeira dentro do carro, né? Pronto. Dá outro pra colocar no outro pé. Ela machucou lá em casa. Ela, na verdade, machucou só um pé, mas como é criança, né, a gente coloca nos dois. Isabela tá colocando curativo, que é o que ela gosta de fazer. Já tomou água ali, ó, que eu trouxe. Coloquei uns gelinhos, mas já derreteu. Mas ainda tá fresquinha. Que gostoso! Tá fresquinho, né? Sim? Chegamos em casa, meninas. E olha só como é que tá esse céu. Agora vai dar 5 horas da tarde. Então deixa eu mostrar pra vocês o que que eu comprei, né? Eu fui na farmácia mais pra comprar a vitamina da Isabela mesmo, que a dela já tá bem no finalzinho. Como ela fez um machucadinho ali no pé, daí eu comprei o... A gente fala band-aid, né? Mas os curativos aqui, ó. Mania, né? De falar band-aid. Mas enfim, ó, eu comprei esse curativo transparente aqui pra ela. Foi R$8,27. E vem 40 unidades. Daí, como vocês viram, já coloquei ele no pezinho dela também. Daí, o da marca Band-Aid tava uns 5 reais mais caro, se eu não me engano. Eu peguei esse daqui que tava mais em conta, ó, com 40, né? Ó, daí já coloquei ali. E o curativo, meu Deus do céu. E a vitamina, eu peguei essa daqui. Já mostrei pra vocês, né, em outros vídeos, que eu dou essa daqui pra Isabela. O sabor é laranja. Ela gosta bastante. Não tenho dificuldade de dar pra ela. E o preço aumentou. Ó, tá R$19,99. 20 reais. E ele tava mais em conta. Se não me engano, ele tava 13 reais. Olha só que diferença, né? Aí, a medida pra dar pra ela tá aqui atrás da caixinha, ó.
Olha ali para crianças de 0 a 11 meses e para de 1 a 10 anos, né? 5 ml uma vez ao dia é o que eu dou para ela. Normalmente eu dou de manhãzinha já, junto com o café da manhã, que daí fica pro dia todo. E enfim, tá bom? Daí só para falar para vocês, algumas meninas comentam no direct qual que eu dou, né? Então, meninas, é essa daqui, ó. Eu vou deixar aqui no canal para vocês. Eu vou pegar outra caixinha para mostrar o preço para vocês, que agora tá 20 reais, mas estava mais em conta. Olha só, a caixinha do outro mês tá 13 reais, ó, R$12,99. Tá vendo? A mesma quantidade, a mesma vitamina, né, ó, 240 ml. E olha como mudou o preço, R$12,99. E aqui eu comprei hoje, R$19,99, ó, a mesminha. Mas enfim, né? Ajuda aí bastante. Porque criança, né? Um dia come super bem, é incrível. Tem dia assim que eu até falo, nossa, o que aconteceu? E outros dias já não vai mais, né? E assim a mãe vai fazendo um malabarismo com eles. Então eu vou tentando ajudar com as vitaminas, tá bom? Então foi só isso que eu comprei. Aqui dentro é um lacinho que tava lá dentro do carro, daí eu já trouxe dentro da sacolinha, as máscaras que a gente usou. O álcool gel que eu ia deixar dentro do carro, mas diz que é perigoso deixar dentro do carro, né? Tem perigo de explodir. Eu explodi, é. Diz que esquenta muito nesse calor, ah, enfim, daí eu já não deixo, né? Vou deixar ali, eu também não deixo dentro da bolsa, que eu tenho medo de derramar. Então, levei junto. E no mais é lixinho, né, que eu coloquei curativo nela, daí já trouxe na sacolinha pra trazer aqui pra dentro. Então é isso, agora é tirar aqui, colocar essas coisas no lugar, jogar lixo no lixo e pronto. Guarda-roupa. Ali. Ali. A cama. Ali. Ali. E os brinquedos da Isabela. Ali. Cadê o quarto da mamãe? Vamos correndo lá, vamos, vamos. Corre, corre no quarto da mamãe. Aonde vai ficar a cama da mamãe? Não, vai ficar aqui. E o guarda-roupa? Ali. Vem, meu amor. Oi, meninas. Como vocês viram, a gente veio aqui na casinha olhar como é que tá, né? Temos a novidade que o João já começou a fazer as quinas ali, ó, das laterais da casa. Já vou falar nesse vídeo mesmo. E já rebocou a lavanderia, já tá tudo ok lá. Ele só tinha chapiscado, né, como eu falei no último vídeo, chapiscou a frente ali também. E é isso, amores, vou encerrar o vídeo por aqui, que já é 6 e pouquinho, o marido já tá em casa, ele tá aqui comigo e com a Isabela, vocês viram ela brincando aí, ver a posição dos móveis do quarto dela, que eu sempre falo pra ela, aqui vai ficar a caminha, aqui vai ficar isso, sabe? Então é isso, amor, espero que vocês tenham gostado de ficar com a gente mais o vídeo de hoje, todas as novidades eu vou contando aqui pra vocês, tá bom?
E é isso. Deus abençoe grandemente cada uma que tá aqui no canal. Grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!